Hoje, dia 1º de abril, está prestes a começar uma nova era, um novo ciclo. 11h30, aqui os caras importantes daqui do Japão vai estar anunciando o nome novo do novo ciclo, da nova era. Então, vou gravar esse momento para vocês. Ih, já são 11h30! Esse cara tá atrasado. Vamos esperar. O cara entrou. Vamos já? Vai, desliga a TV. Vamos lá colocar sapato? Oi, tudo bem com vocês? Fala oi, Diego! Oi, pessoal! Fala oi, viu? Oi! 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 A gente acabou de chegar no mercado. E vamos passar aqui no mercadinho. Primeiro comprar umas coisas que precisa passar na loja de $1, pra variar. Que o marido mandou comprar... um ganchinho para pendurar, né? Toalha. Então ele mandou comprar. E vou aproveitar aqui também. Quero comprar, sabe, pipa? Que a gente vai no parque. Então eu decidi primeiro passar aqui. Daí já compra pipa e brinca no parque, né? Então simbora, simbora, simbora. Sim. Ai, que bonitinho. Olha o que eu tô conseguindo fazer, olha. Ursinho, olha. Você tá fazendo ursinho? Olha, muito, muito, muito. Que lindo esse. Olha, quando olha muito, que não olha de caco, é assim, olha, é muito colorido. Ah. É assim. Isso aqui parece ter mais folhinha, vou levar um desse. Daqui. Ai, que bonito pra tampar as coisas. Como faz pra tampar isso aqui? O que é isso aí, Mika? Ó, oh, Yuri, cuidado. Que bonitinho. Bonitinho é esse? Kawaii, não é? Come sorvete, Yuri. Nham, nham, nham. Ai, que bonitinho esse aqui também. Na escola tem uma menina que tem um oringue. Quando tem o Akawakutama, leva essa aqui, a menina. Ah, que legal. Olha que copinhos fofos. Olha aqui. Olha aqui. Que bonitinho. O que papai mandou comprar? Pra colocar? Pra colocar toalha. Diner, mas tá escrito cozinha. A squeeze, olha esse prato que fofo. Olha, Mika, parece um coelho. Parece comigo. Parece com você? Squeeze, tem cheiro? Tem cheiro. Mas é ímã, ó. Dá pra grudar. Não tem cheiro, eu acho. Não, aqui tá com cheiro, parece. O que foi, Diego? Aqui no banheiro? Sim. Chegamos no parque, finalmente. O estacionamento tava super lotado. Esse é o meu carro que tá super encostado ali. Fala, oi, Diego. Oi, eu vou abrir a pipa agora. Vamos abrir. Comprei a pipa. Tá. Olha, filho, tem que montar primeiro. Espera. Olha, acabou de cair. Não sei se tá dando pra ver, mas a gente vem aqui no parque que chama Suigen. Eu vou brincar com a pipa porque ela é pipa minha. Eu sou pipa minha. Ah, mas você pode emprestar pra todo mundo, né? É. A Mika e o Yuri também pegaram alguns brinquedinhos. E esperamos que não vente muito. Olha aqui que dragão lindo que ele pegou. Só que é a sorte, não dava pra ele saber que cor que vinha. Vem pra cá, espera um pouquinho. E aqui, na verdade, é pra ficar com bastante sakura. Porém, eu acho que ainda falta mais uma semana. Daqui uma semana acho que vai ficar bonito. E vamos andar um pouquinho no parque. Aproveitar hoje que o sol tá lindo. Né, Mika? Olha o que a Mika pegou, que bonita. A Mika pegou um berço. Um bercinho. E cadê seu bebê? Mostra aqui. Tirar uma cama. Olha o tamanho do bebê. Ainda no berço vem um... Como que fala esse negócio aqui? É... Um abajur. Não, nossa senhora, abajur nada a ver. É um negocinho que fica girando. Que toca musiquinha, né? Agora vamos soltar a pipa. Vamos ver no que vai dar. Não tem vento, não tá querendo ir. Vamos dar uma volta. マジックボールだって。マジックボール。Nossa, aqui um daqueles lá? O que, que você vai fazer com aquele lá, Mika? É com Chacoen? Eu quero esse. Esse Magic Boro? Diego, não mexe. Vem, vamos dar uma olhada no que tem mais pra lá? Não, mas depois tem Kakigori pra lá também. Mas depois você compra aquele lá. O Sampo Corocoro. Vem, Diego. Vem aqui. Eu quero aquele cartãozinho do Pokémon. É. Você comprou uma coisa pra comer? Tem a guitacô, tem por aí do potetó. Espera, Diego, deixa eu ver o que tem. Ah, guitacô é takoyaki. Mas você escolheu uma coisa que eu não comprei nada. Eu não comprei. Olha, tem sandália daqui, gostoso. Diego, cuidado aí não. Aí cai toda a barraca inteira. Tem dorinco. Olha o que tem, ó. O que vocês gostam? Quero. O que tem aqui de bom que vocês gostam? Esse, né? Então, e aí, o que vocês acham? Eu não quero. Vocês não querem kakigori? Ai, que gostoso, milho. Eu quero. Você quer milho? Você quer o que, kakigori? Diego, não balança. Eu não quero batata. Uma batata? Eu quero. O que é isso, mamãe? Essa aqui parece ser bom. Não, esse aqui é arroz, mochi, né? Mochi gomé. Ai, olha aqui, esse aqui parece ser bom. Sakura mochi. Vem, Diego, pra cá. Mochi, mochi. Diego, pra cá, não pode entrar, não. Você comprou? Que gostoso. É lula? É lula, Rio? É lula. É doce? Um pouco doce. Oxi? Chama gueso. Vai, eles querem um pouquinho, divide um pouquinho. É bom? Puxa. Tá difícil pra comer. Bom, Mika? Não, o sabor, se é bom. É bom? E aí, Diego? Tá gostoso? Sim? Tem um monte de barraquinhas aqui. Um monte não, né? Tem umas 5, 6 barraquinhas por aqui. Compramos uma raspadinha pra dividir, porque tá muito frio, gente. Eu não vou ter que ficar segurando 3 raspadinhas, não. Eu falei assim, vamos comprar um pra dividir. A gente divide, né, Mika? Tá gostoso. Tava gostando do seu? Olha com essa aqui. Olha! Enquanto as crianças estão brigando, a gente comprou um Mitarashi Dango. A gente não, né? Eu tinha comprado. Vai, o Yuri quer comer. Mamãe, eu peguei cá. Mika, senta aqui. Porque tá na frente. Você está gravando? Estou, filha. Você estava bem na frente, então. Quer comer um, Mika? Acho que tem... Anco? É Mitarashi. Você gostou? Gostoso? Tem doce. Ah, esse é mandu. Bom. Ah, achei que era mandu. Mas tá gostoso? Não. Mitarashi Dango. Que bom. Vamos lá brincar depois no parque? Tem parque aqui pra brincar. Aquele koala também tava se mexendo. Ai, tá cantando uma... Não gosto. Quer comer, Rio? Comigo? Olha, pegamos também esse aqui, Mitarashi Dango. Ah, come. O Rio adora comer esses daqui, né? Eu também adoro comer isso, porque isso aqui é meu. A prova que eu faço. Tem um cachorrinho muito bonitinho aqui. Mamãe, Conseguiu comprar, filha? Muito bem! Ninguém quis falar pra mim, então eu falei. Muito bem, parabéns! Eu mandei eles comprar sozinhos, eu tava lendo de longe. Deixa eu ver, mostra aqui. É dois. É dois, né? Olha! Tá conseguindo fazer voar a pipa. Oh, caiu. Deixa mais curtinho. Isso. Agora vai. Quase, quase. Vai, filho, corre, corre com ele. Solta, filho! Solta, solta! Vai! Corre, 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 corre! Ai, que lindo! Ah. Está friozinho, acho que a gente já vai embora. Que horas são agora? É, aqui tava escrito que tinha parque, mas não tinha parque. Agora já são 4h27, então a bateria também tá acabando. E o Diego tá tentando aqui fazer voar a pipa dele ali atrás. Uhul! Esse bebê é muito folgado. Né? Então, a gente se vê em casa. Chegamos em casa, já tirei a trança do cabelo. Tá tudo dolorido o meu cabelo, assim, a parte do couro aqui, né? E o Yuri já tomou banho, agora falta o Diego e a Mika. E simbora fazer as coisas de casa. Ai, gente, olha como que meu cabelo tá enorme, enorme. Dá vontade de cortar, mas eu falei assim, esse verão vou passar com o cabelo comprido. Aí que chegar no outono, aí eu tchá, corto. Comprido, né? E lindinha que veio pra casa. Gente, eu acho que já chega, né? Pelo amor de Deus, a minha casa vai virar cheia de mato desse jeito. Olha no espelho aqui, tem mais outra aqui, penduricada. Tem as outras Marias aqui, tem uma aqui, tem outra aqui, tem outra aqui. E vou mostrar rapidinho como eu passei no ceia. Já preciso pendurar a toalha. Já vou ter que usar esse produtinho aqui. Comprei chinelo, porque semana que vem vai ter a cerimônia de entrada, então esse aqui pro marido, que ele não tinha um chinelinho bonitinho. Aí eu comprei esse aqui, que é pra pendurar a toalha. Aquele que o marido tinha comprado no Ikea, que é de bolinha. Eu falei pra ele que não ia prestar, mas ele quis comprar porque é diferente. Acabou dando ruim e realmente não é bom. Aí eu comprei mais um desse aqui também, que é pra pendurar a toalha, porque aqui só tem 3. E a gente precisa de 5, né? 5 lugares pra pendurar. Aí comprei meinha fofa. Olha aqui, essa meinha de glitter. Achei muito bonitinha. Esse. E comprei essa meinha aqui de sorvete pra usar. Aí comprei esse paninho aqui, é pra tampar as coisinhas, sabe? Tipo, sabe essas gavetinhas aqui? É pra tampar. Aí não sei se eu colocando aqui na minha gaveta aqui pra tampar, ou se eu uso lá na gaveta lá da sala. Que a gente não, ainda não comprei móvel lá pra deixar bonitinho e tirar aquela gaveta, né? Então, como eu queria usar por enquanto, tá assim. Vou ver o que eu faço. Já vou. Aí eu comprei também essa mochilinha aqui, essa bolsa, né? Pra colocar, quando vai no parque, sabe? Pra colocar suco, brinquedinho das crianças, daí eu já levo aqui. Achei muito bonitinho esse aqui. E todos os itens foram por Chacoen. Agora eu vou atender o Diego, acho que vou fazer a janta. Vou colocar esse paninho aqui e vou mostrar pra vocês também colocando esse aqui. Estávamos usando, era essa aqui, que são essas bolinhas daqui, que o marido quis comprar no Ikea. Aí como não tava dando certo, eu comprei esse aqui pra pendurar. Na verdade, eu tava usando pra pendurar o uniforme dele lá na porta, mas ele viu que é mais útil aqui. Eu coloquei aqui e vou trocar pelo do Séria. Essa daqui fecha. Eita! Assim, assim. Ai. Conseguiu? Animação deles, né? Mas o vídeo vai ficando por aqui. Obrigada por assistir até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, manda beijo lá. Tô deitada aqui no sofá, já bateu uma preguiça já, né? Parece que eu tô com batom. Mas não é batom. E é isso, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo.